E aí, galera! Tudo bem com vocês? Aqui é o One Gamer. Eu vou jogar Project Cars. Se inscreva no meu canal, deixe aí o seu like, o seu comentário e não esqueça também de compartilhar no Facebook com seus amigos. Vamos lá então! Estou jogando com Marek RP219DLLMP2. Olha, quase que eu rodo aqui. É um nome muito doido. Esse carro foi fabricado em 2014 na Inglaterra. Estou jogando no circuito de Le Mans, na França. Estou em primeirão. Vou abrir asa aqui. Estou jogando com a minha Logitech G27. Esse magnífico volante. Que dá uma sensação muito bacana de direção. Tá aí uma chuvinha de leve. Muito bacana, né? A chuva no para-brisa. Muito bacana o gráfico, show de bola. Jogar com a pista molhada realmente é difícil, não é fácil. Estou tendo aqui uma máxima concentração. Deixei todo mundo para trás. E olha que esse jogo não tá no modo fácil não, hein, galera. Olha, amigo. Uma saidinha de pista aqui. Ai. Jogar com pista molhada é osso, é osso. Ai, que bosta, mano. Vamos lá, tô em primeirão ainda, dá pra levar. Aí, tô partindo pra segunda volta aqui no circuito de Le Mans, a França. Ai, acelerei demais.
Gosto muito dessa pista. Gosto mais por causa do retão, esse retão agora aí, ó. Dá pra você ir até no limite do carro. Limite de velocidade, né? Ele só tem 6 marchas. Nem chega a 300 km. Uma olhadinha na janela. Estou jogando no câmbio manual das borboletas. Tá aí o chefe fazendo um elogio aí pelo progresso da corrida. Por enquanto tá indo bem, hein? Por enquanto. Só foi eu falar que eu dei uma saidinha ali, né? Por enquanto tá indo bem. Tô tentando fazer aqui umas. Passando pelas curvas rápido. Quero fazer um bom tempo aqui. Ó, mas eu acabo. Ó. Acabo vacilando. Ainda mais que a pista tá molhada. Aí já viu. Vamos lá então, partindo pra terceira volta. Creio que essa deve ser a terceira e última, né? Vamos lá então. Tô desesperado aqui. Esse maré que corre pra caramba. E o volante fica bem duro, cara. Parece que eu tô no carro mesmo, né? A force feedback desse volante é perfeita. Totalmente perfeita. Thank you.
Esse carro é tão rebaixado que... Olha só como é que bate no chão. Chega a raspar no chão, né? Tão rebaixado que ele é. E é isso aí, primeiro lugar. É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Se inscreva no meu canal, deixe o seu like, o seu comentário. Isso aí dá um feedback muito legal. Um abraço pra você e até a próxima aqui no canal do Luan Gamer.